Pessoal, vocês viram a nova fake news dos bolsonaristas? O pessoal tá desesperado com o desempenho do Lula no Flow. Era o último ponto de resistência do bolsonarismo, eram as redes sociais. Agora que a gente virou nas redes também, eles estão desesperados. Dá uma olhada na fake news que eles estão divulgando agora. Finalmente saiu o plano de governo do Lula. Tenho que mentir, é preciso mentir. O político tem que mentir, porque é sempre mais fácil acreditar numa mentira. Pastor Silas Malafaia, Flávio Bolsonaro, vários do clã bolsonarista divulgaram esse vídeo dizendo que o Lula falou que tem que mentir. Agora dá uma olhada no contexto, o que que o Lula falou de verdade. Você não precisa mentir. Eu estava vendo um vídeo do Bozo esses dias. Ele, naquele vídeo em que ele está falando das meninas venezuelanas, ele fala textualmente: tenho que mentir, é preciso mentir, o político tem que mentir. Essa é a verdade. Agora, dá uma olhada quem realmente falou que tem que mentir, sem montagem. 2 milhões de emprego, 50 milhões de casas populares, vou triplicar o salário mínimo. Se não falar isso aí, então não vai chegar. E a regra é mentir. Quem mente mais e com alguma inteligência chega. Eu não estou falando nenhuma mentira aqui, é verdade. Bolsonaro é o grande mentiroso. Montagem, trucagem, tirar vídeo de contexto é crime da cassação, da cadeia e da inelegibilidade. A gente espera que a justiça possa agir e eu peço que vocês retuitem e encaminhem esse vídeo mostrando a verdade para o Brasil inteiro. O amor vai vencer o ódio, nós vamos junto, sem medo de ser feliz.